Pacotinho do dia, episódio 63, White Flare. Bora aproveitar que estamos abrindo um pacotinho de White Flare e na região de Nova, qual seria o Pokémon que você teria como seu companheiro? E já me segue pra gente bater os 1000 seguidores hoje, rapaziada. Ó, o Dinossauro e um Scott X, vamos, deu bom até agora, hein? E uma energia metálica. E quem não me seguir vai tirar só cartinha ruim no próximo pacotinho, hein, rapaziada.